vamos dar uma volta na pista, hein? Vamos dar uma volta na pista, hein? Aí, ó, o gate, galera. Ó, o gate. Ó, aqui bancada VIP, ó, muito louco. Chapado. Vamos dar pra cima pra volta oficial? Cara, olha a subida, que louco. Muito bem, nesse momento eu peço respeito a todos. Olha, cara, tem que ser muito forte a minha moto, Olha né? na cabeça para o hino dos vitoriosos. Mas todos Tem que conseguir dar a volta, né? Itália. Nossa, né? A área mais VIP. Muito bem! O hino da Itália! Nesse momento, fábrica vitoriosa! Nossa, cara, olha que chapado, velho! Se a gente conseguir dar a volta, né? Se alguém deixar, o tênis vai ficar uma beleza. Ah, mas não tem jeito ali, né? Cara, que da hora, hein? Obrigado, Rogério. Obrigado, seu Akiyama. Obrigado a toda a grande família Mormai. A palavra para os pilotos, que a palavra mágica para eles não é porra, é champanhe! É com vocês aí, resolva uma boca agora. Vou dar uma volta nessa pista, cara. Aí a festa da champanhe, os pilotos do pódio. Com a presença também das garotas da Mormai aqui com a gente. As meninas que fizeram a festa da vitória italiana de David Filipetti com o Cainoli e com o Clemente Sérgio que mantém a liderança do campeonato 2001. Nossa, que chapado, velho. Ah! Olha que linda, velho. Ah! Nossa, que subida! Ui! Cacete! Bellissimo stare qua, non tutti questi pazzi, sono davvero molto valorosi, sono contento di vedere le cose. Aquela festa que eu trago vocês. Cara, prega, viu? Vamos ver quanto tempo eu faço. Vamos ver em quanto tempo. Nossa, meu pé vai. Caraca, velho. Olha, eu tô afundando. Tá afundando aqui. Vamos chegar na arquibancada. Que prego. Não tente isso em casa. Nunca. Cara, prega, viu? Nossa. Eu vou conseguir. Sou brasileiro. Isso não é montagem, hein? Vai demorar, mas eu vou conseguir. Cara, que prego. Can we make
agradecer mais uma vez aqui a Honda. É que bancada. Quero começar a agradecer aqui Nossa. primeiro ao Timácio da Honda. Quero agradecer a Santander. Agradecer aos nossos apoiadores. Óleo Nobel, Pirelli, Coca-Cola. Quero agradecer a equipe Revista da Moto. E agradecer a Prefeitura Municipal de Indaiatuba, que através do prefeito Reinaldo ajudou a gente tudo possível para que tudo desse certo nesse inicial. Cara, 5 minutos. Nós Acho que eu não cheguei nem a metade. vamos fazer o encerramento do evento. Lembrando que até às 6h30 da tarde vocês vão fazer a visitação. Todos os bancos. Desejar muito obrigado. Quem está deixando aqui o autódromo de Indaiatuba, o Centro Educacional de Trânsito, nossa gratidão. Aqui é o final. Uma grande festa aí, eu acho que não podia ser melhor, né? Sem dúvida nenhuma, Valério, foi uma grande festa, um final de semana mais Ó, vamos. especial Hein? para os amantes, Vamos correr. para aqueles que vieram pela primeira vez. Correr na pista. E a cidade de Indaiatuba, o estado de São Paulo, Vai. Vai mesmo. incendiar essa etapa do Mundial da edição de 2008. Com certeza, estaremos aí. Ó o câmera ali, ó. Valeu. Obrigado, Felipe Bruno, aqui com a gente. A rapaziada volta. O pódio aí, conquistando ali. Tem mais um pouco. Já foi. 7 minutos. Falta pouco. Eu vou dar essa volta. Nossa, morrinho. Armanche, hein? Daqui a pouco o encerramento do evento. Gratidão, valeu, rapaziada. Até daqui a pouco. Quase 8. Ah. Falta pouco, 8. Tamanho da mesa. Cadê o Juliano? Sumiu. Juliano sumiu. Mas beleza, tô sozinho. Cara, prega, viu? Aproveitar a descida. Vambora. Vamos fazer o caminho das motos. Os câmeras queriam me filmar, mas eu falei, melhor não. Olha o tamanho da cava. Olha isso. Olha a cava. Vamos. Parte da floresta. Olha o jipinho, ele vai me emprestar.